Foi uma exposição que adorámos criar. O filme e os peixes davam a sensação de um fundo do mar. Tinha uma história e os peixes como eles são. Em Ciências da Natureza aprendemos conhecimentos interessantes. Aprendemos que não existem só coisas à superfície, mas também no fundo do mar. Em estudo acompanhado, pesquisamos sobre alguns dos peixes que aprendemos em ciências. Criamos um bilhete de identificação dos peixes. Em AVT, construímos os peixes. Utilizámos cola branca, jornal, papel de cozinha e tintas para construir os peixes. No computador aprendemos a criar objetos virtuais, peixes, barcos, robôs, submarinos. No vídeo tivemos de modelar os objetos e guionizar. Thank you.